Bom, Bernardo, o Senna, depois de correr no kart, foi para as categorias de monoposto, ganhou várias categorias. Foi campeão de tudo na Inglaterra, Fórmula 4, Fórmula 2000, recordista de vitórias na Fórmula 3 inglesa. Aí fez aquele teste famoso com a Williams, que ele tem todas aquelas imagens, até que ele emocionado de testar com a Williams. Foi lá voltar para a Williams apenas em 1984. Passou pela Toleman, surpreendeu o mundo na chuva de Mônaco, com segundo lugar. Depois fez muitas pole positions com a Lotus, ganhou na chuvarada também a primeira corrida em 1985 com a Lotus. McLaren, tricampeão com a McLaren, polêmicas com Alan Prost, tanta coisa pra contar aí, até chegar ao 1º de maio de 1994. Que é o que nós conversamos com Juremir Machado da Silva, colunista do Correio do Povo, professor de jornalismo da Pontifícia Universidade Católica aqui do Rio Grande do Sul. Juremir Machado da Silva, você estava lá cobrindo a morte de Ayrton Senna. Eu cobri a morte do Senna, eu fui a Bolonha, eu era correspondente internacional em Paris e eu estava olhando a corrida. Eu gostava muito de Fórmula 1 na época, depois eu parei de olhar porque os brasileiros não têm mais importância e tal, porque a competição ficou sem graça na medida em que sempre tem um carro que deslancha, mas na época eu gostava muito. Eu morava em Paris, era correspondente lá, estava olhando a corrida. Quando deu o acidente, que ficou claro que era grave, eu já, porque eu fazia realmente todas as situações, eu já fui fazendo a barba e tal, já fui contactando companhia aérea, já reservando voo, e no outro dia, de manhã bem cedo, pelas 6 da manhã, eu peguei um voo em Paris e fui para Bolonha. E chegando lá, eu fui para o necrotério, e foi lá que eu passei o dia acompanhando todo a situação, junto com outros repórteres brasileiros. Juremir, pois é isso que eu queria que você falasse. Como é que foi o dia após, né? Porque, bom, surgiu aquela informação de que havia tido um acidente muito grave, mas você, quando chegou à Itália, já sabia que o Ayrton Senna tinha morrido. Já sabia. Quando eu cheguei lá, já era certo que ele estava morto, tanto que fomos direto para o necrotério. Eu fui direto para o necrotério. Foi um dia muito estranho, macabro, porque era um... Eu fui o primeiro a chegar no necrotério. Dos jornalistas, não por virtude, mas porque, enfim, eu saí muito cedo de Paris, eu fui o primeiro a chegar no necrotério. Então, quando eu cheguei lá, ainda não tinha muita gente, eu entrei assim, fui entrando necrotério dentro, depois me tiraram, e havia dois mortos, que era o Senna e aquele outro, o Roland Ratzenberger, e durante o dia inteiro aconteceram situações assim até muito estranhas, porque ficavam todos ali fora, esperando a saída do caixão, e às vezes saía um outro caixão, saía todo mundo correndo atrás, não era o caixão certo, aí voltava todo mundo. Foi uma coisa também cruel, assim, porque na verdade todo mundo estava ali pelo Senna, e daqui a pouco tinha o Ratzenberg também, mas ninguém dava muita importância, então ali também a gente via um pouco como até na morte as pessoas têm status diferente, valorizações diferentes. E depois teve finalmente no final da tarde a saída do cortejo, tudo em direção ao aeroporto. Teve toda uma discussão. Eu fui para Paris, aliás, foi uma briga para conseguir uma maneira de chegar no aeroporto. Eu estava parado no meio da multidão, um carro de porta aberta, disse, sobe aí! Era um outro brasileiro que me deu uma carona para o aeroporto. Aí fomos para Paris. Em Paris, me aconteceram até duas coisas engraçadas. Assim. Uma é que eu fiquei trancado num andar do aeroporto, não conseguia sair. A porta tinha fechado. Finalmente, eu encontrei um lugar lá, uma portinhola, e saí por lá. E o outro aspecto é que houve uma grande discussão sobre se o corpo do Senna deveria ser, o caixão deveria ser trazido lá, com as bagagens do avião. E havia parte da família que queria que ele viesse, botassem o cadáver, o caixão, na primeira classe. E aí, bom, a companhia não queria, e havia toda uma situação assim um tanto constrangedora. Finalmente, é claro, veio lá embaixo com as bagagens. Foi um dia emocionante, tenso, muita correria, coisas assim muito assim impressionantes. Professor Juremir, uma outra questão que eu queria lhe fazer é a seguinte: o senhor, como professor, como um crítico de mídia também, 21 anos depois ainda se discute, né, o que foi o Ayrton Senna, e você mesmo disse o senhor mesmo disse que gostava muito de Fórmula 1. Hoje, a lembrança dele ainda é tão viva quanto foi, né, quanto, e tão impactante ainda quanto foi naquela época?
Eu acho que é muito forte a presença dele, porque ele foi um grande campeão e tudo. Na verdade, nós brasileiros gostamos muito de ganhar. A gente gostava também muito do Nelson Piquet. Agora, quando tu pegas assim, para fazer um mito, precisa que o sujeito seja vencedor, que ele seja jovem e que ele morra cedo. É, com esses três elementos, tu estás a caminho do mito. E se ele for um cara carismático, assim, um tanto até misterioso, como Senna, introspectivo, ajuda muito mais. O Piquet, por exemplo, ele era mais antipático, ele está vivo, então, digamos assim, que tira um pouco do impacto. Mas quando um cara é, como Senna, carismático, até meio místico, e morre jovem, morre no auge, aí não tem como. E ele ajudou muito a elevar a autoestima do Brasil, porque ganhava, porque fazia coisas impressionantes, e numa época em que a Fórmula 1 era muito competitiva, o que ajudava, porque não é isso de ficar ganhando sozinho. E realmente ele tinha grandes combates, travou grandes duelos com Alan Prost e com outros, e tudo isso contribuiu para fazer dele esse personagem fabuloso. Como espectador da época, foi o melhor piloto que o senhor viu? Eu não saberia dizer assim, eu acho que havia outros pilotos tão bons quanto. Alan Prost era um deles, o próprio Piquet foi um grande piloto. Eu acho que ele e Prost eram do mesmo quilate. Eles eram do mesmo quilate. Eu acho que a vantagem deles em relação, por exemplo, ao sucessor, mais bem sucedido até, porque ninguém ganhou tantos títulos quanto Schumacher, é que o Schumacher correu meio sozinho. O Schumacher era ele, um carro superior, e ele não tinha realmente adversários à altura. O Senna foi um grande piloto de uma época em que havia competição, disputa, toda corrida tinha duelo. Professor Juremir Machado da Silva, nosso colega aqui do Correio do Povo, muito obrigado pelo depoimento. Valeu. Tá aí, Bernardo e Neco. O Juremir Machado da Silva, muito interessante que ele fala... Me chamou a atenção também essa parte final aí, explicando o mito, né, como se forma um mito, e também dizendo o seguinte, por mais que os outros pilotos aí, o Schumacher, o maior exemplo, tenha ganhado tantas vezes, tenha vencido tanto, a impressão que dá é de que por muitas vezes o Schumacher correu sozinho, e o Senna, a todo momento, toda a trajetória dele como piloto de ponta, teve rivais à altura. Eu não sei se vocês concordam com essa colocação. O Alan Prost ajudou muito a alavancar isso também, né? Porque o Senna correu na mesma equipe com o melhor carro das temporadas de um do outro dos maiores de todos os tempos. E isso aí fez, né? Equilibrou a balança ali. Eu concordo contigo. Eu só acho assim, tu vê que o Schumacher e o Barrichello também na mesma equipe, né? Aí o Barrichello, que não ia ganhar uma corrida, mandava ele tirar o pé, né? Então, eu acho que isso dentro da equipe mudou um pouco no decorrer dos anos, porque era comprovado o primeiro piloto e o segundo piloto, né? E naquela época existia, mas os carros eram iguais, a equipe não agora, tinha essa determinação. Agora estão voltando um pouco ao deixar os pilotos brigarem e ter pilotos parecidos. Só que também não adianta ser primeiro, os dois primeiros pilotos, os pilotos não serem parelhos, né? Com quando certeza. Tem muita discrepância do principal com o companheiro de equipe também, daí que nem... Por exemplo, eu diria que foi o Mika Hakkinen e o David Coulthard. Eles podiam competir um com o outro, mas o Mika Hakkinen estava num nível acima do David Coulthard, então daí a gente não tinha essa referência. Eu queria perguntar para o Neco, na verdade, nessa questão lá de 1994, que o Neco, na época ali da morte do Ayrton, ele estava exatamente com o Nelson Piquet, né? Eu queria esse episódio aí de acompanhar... junto com o Nelson. Na realidade, né? No dia que o Ayrton morreu, nós estávamos no Campeonato Sul-Americano de kart em Florianópolis, né? E naquela noite da morte do Senna, tudo, nós acabamos jantando junto no Costão do Santinho, lá em Florianópolis, porque a gente estava acertando para fazer a Copa Aris Café, que se foi realizada aqui no Rio Grande do Sul no ano de 94, 95 até 96, né? A gente fez essa organização, tudo, e casualmente naquela noite nós estávamos juntos. Foi uma noite triste, né? Porque, embora a gente sabe da briga dos dois, mas, né? Queira ou não queira, eram colegas, né? Acho que de profissão, né? Acho que também tinham respeito sobre isso, né? Mas foi uma situação muito chata, né? Muito desagradável, né? Mas o Piquet sempre que a gente participou junto, em algum dia na casa dele, passei 3 dias na casa dele. Sempre falava que o Ayrton era um excelente piloto, né? Ele não se achava tão grande piloto quanto o Ayrton, né? Mas tinha rivalidade, não adianta, né? E a questão que eu queria saber é como é que foi o impacto, assim,
no momento que o Piquet recebeu a notícia, como é que estava a atmosfera? Eu durante o dia eu não acompanhei muito, né, porque eu estava com uma equipe de kart, eu não estava junto com o Nelson, mas ali aquele dia foi um dia muito triste, né, dentro do kartódromo lá em Florianópolis, né, quando veio aquela notícia foi um choque para todo mundo, né, que ainda mais os kartistas tudo, né, tinha gente de tudo que era lugar, né. Foi um choque muito grande, né? Aquilo foi muito triste, muita gente chorando, foi horrível. É, imagino não tenha sido um dia nada legal, até porque imagino que muita gente estava vendo a corrida, né? De alguma forma ou de outra, naquela época até mais do que hoje, se via com muita frequência a corrida. Se tinha esse hábito até mais comum do que se tem hoje, né? É, até da rivalidade do Senna com o Piquet, que teve episódios na pista, não foram tantos, foram alguns ali em 86 e 87. Muito foi também por essa questão de patrocinadores, fornecedores de motor, que por ali naquela época o Senna conseguiu cooptar a Honda para fornecer motor para Lotus e depois para McLaren, e o Piquet meio que ficou escanteado na Williams, teve que assinar com a Lotus no ano seguinte, e ao mesmo tempo o Piquet manteve o patrocinador, o grande patrocinador que pagaria o salário, e o Senna teve que assinar por... Então tinha toda essa questão de bastidor, e isso aí conflitou muito eles, muito mais fora da pista do que dentro da pista. Eu acredito que eles se respeitavam. Na própria manobra ali do Piquet, a famosa de na Hungria, ali os pilotos têm que se respeitar, né? Com certeza. Lotus e Williams, GP da Hungria de 86, quando o Piquet ultrapassou o Senna. Por fora, né? Aquilo ali foi espetacular, né? Ali mostrou o grande piloto, que era dúvida nenhuma, né? E se o Senna fosse um piloto que não estava respeitando o adversário, ele ia deixar bater. Ele teve que frear ali para não bater. Então, a preferência era dele, né? Os grandes pilotos, quando se encontram na pista, eles se entendem até. Às vezes sai faísca. Mansell, até eu acho que o Senna tirou muito mais faísca com o Mansell, de roda com roda, do que com o Prost. Com o Prost era uma batalha psicológica por campeonato, por ponto. E com o Mansell é aquela coisa mais bruta. Que o Mansell mesmo era turbulento, né? Ele era um piloto mais segundo um Nelson, né? O Nelson dizia que o Mansell era um louco, né? Guiava demais, era louco, né? Pois é que tá. A gente às vezes tem essa impressão. E é difícil fazer um parâmetro, né? Dizer se o cara era muito melhor ou muito pior, porque o Mansell ganhou só um título. Ganhou só um título. Mas ele andava demais. Mas ele disputou dos três, quatro títulos, né? Mas era muito rápido, só que era meio desmiolado, né? Era meio Maldonado. Só que ele era muito melhor que o Maldonado. Ele era o Maldonado. Tinha esse lado meio... um parafuso a menos, né? Mas tinha um talento, tinha um grande talento. O Mansell era excepcional. E que geração a gente tinha, né? Para pensar. Bom, Senna ali... Prost, Piquet, Mansell. Nos anos 80 a gente conseguiu pegar no mesmo campeonato ali, em 84 e 85, por exemplo, tinha Niki Lauda, Ayrton Senna, Alan Prost, Nigel Mansell, Nelson Piquet. Precisa muito mais, né? Hoje é mais difícil, né? Hoje conta muito o carro, né? Pelo que a gente vê aí, não adianta ser um bom piloto, olha o Alonso que tá fazendo. Então não adianta, né? É que a gente tem o que teria que devolver pra Fórmula 1, talvez seria, por exemplo, um dos últimos anos que foi a Fórmula 1 era aquela questão assim, que era, acho que deveria ser muito difícil. Foi em 85, que eles tinham os turbos sem regulamentação, tu podia fazer o que tu quisesse com o turbo. Os carros tinham 1.400 cavalos de potência, a aerodinâmica não era tão desenvolvida, então o carro não tinha aquela aderência de curva. E nem a segurança. E o pneu, né? Também. Não, e o pneu, como é agora, então não grudava tanto. Então o cara chegava a 300 e todos os quilômetros por hora no fim de uma reta e se virava na curva. E essa turma se equilibrando no fio da navalha para conseguir um. E isso dava muita diferença também, que o cara errava uma marcha, o outro ultrapassava. Hoje em dia o cara treina e o carro bota no trilho, né? Bota no trilho. Já e aí a máquina faz toda a diferença. É um piloto de videogame, né, também, porque aqueles botões todos que tem no volante. Impressionante. Bem diferente. Regulagens, tudo aquilo ali. É bem diferente dos onboards da época do Senna, né, que você acaba acompanhando na internet, aí tem muitos. É só um botão, um, dois botões ali. Um eu acho que é pra falar no rádio, o outro é pra tomar uma água e deu. Hoje te virava mesmo. Te vira. 1:55, 1:55 está aqui no roteiro.